Tudo bem? No vídeo de hoje eu vou começar uma série de vídeos aqui no canal pra falar sobre cuidados com a pele. Eu tenho conversado sobre isso com vocês lá no meu Instagram, se você ainda não me segue por lá, vai lá seguir, eu sou @joychagas por lá. E eu tô tendo problemas com acne, principalmente aqui na lateral do meu rosto. E eu fui no dermatologista semana passada, compartilhei isso com vocês. Vou tentar salvar os stories que eu fiz lá pra incluir aqui nesse vídeo. Se eu conseguir, vai passar aqui agora. Queria compartilhar umas coisas aqui com vocês. Esse frio tá me deixando esquisita, mas tudo bem. Fui no dermatologista hoje, que eu já não ia há muito tempo. Porque eu tô com um monte de espinhas, como vocês podem ver aqui. Tô sem maquiagem agora. Que eu tava na dermato, né, não pode ir com maquiagem, enfim. E aí perguntou o que eu fazia de rotina de pele e tal. Aí eu falei tudo que eu faço, que eu uso cleansing oil, não sei o que, não. E adivinha o que o dermato me disse? Que eu não posso usar cleansing oil, que cleansing oil não é bom pra pele. Que eu não posso usar hidratante, que eu não posso usar protetor solar... Tipo, normal, que é pra usar protetor solar em pó. Sei lá, eu saí de lá meio... Não sei. Ele falou que pele oleosa não se usa hidratante. E tudo que eu tenho pesquisado é nada a ver com isso, com o que ele me falou. Mas de todo jeito, eu marquei pra fazer limpeza de pele e um peeling. Vou fazer na próxima semana, acho que dia 10. Na outra semana ainda. Mas não sei. Deixem aí suas experiências. Pessoas que têm pele oleosa, acneica. Se é isso mesmo que os dermatos estão falando. Que não pode usar hidratante. Não pode usar cleansing oil. Tipo, mandou usar uns sabonetes lá meio... Não sei. Tô na dúvida. Deixem aí pra mim, comentem aqui comigo, vamos conversar aqui no direct, porque, sei lá, eu por enquanto não vou deixar de usar hidratante, porque minha pele melhorou muito, deixou de ser oleosa, depois que eu comecei a usar essas coisas, minha pele era muito mais oleosa antes, eu até falei isso pra ele, porém, ele não concordou comigo, mesmo falando sobre a minha experiência, sei lá, fiquei um pouquinho assim, what the fuck. Ah, gente, e esse brilho que tá dando na minha cara é da luz do sol mesmo. Deixa eu tentar sair do sol. Ó, aqui, tá vendo? Não tem brilho nenhum. Que eu ia falar? Ah, e sobre falar assim, ah, ele deve tá certo, você tá com espinha por causa do cleansing oil, do hidratante. Não, gente, antes de eu usar essas coisas, eu tava com mais espinha, mas no último mês, tipo de dezembro, como de dezembro pra cá, que aumentou esse pico de acne. Eu acho que é tipo acne hormonal. Já tenho médico ginecologista marcado também, vou fazer exames pra descobrir, mas de verdade a minha pele melhorou muito depois que eu comecei a fazer essas rotinas de skincare pra limpar o rosto direitinho, sempre hidratar, pelo menos a parte de oleosidade melhorou demais, ó. Não tem oleosidade na pele, tipo, não sei, eu fiquei bem perdida com esse dermato, eu esperava outra coisa, eu acho que ele tá um pouco desatualizado nessa coisa de cosméticos mais modernos, cosméticos coreanos, que é a maior parte das coisas que eu tô usando ultimamente, mas sei lá. Então, gente, aí foi isso que aconteceu na minha primeira consulta com dermato e eu não curti muito, né, como a gente conversou aí. E aí hoje é segunda-feira, dia 3 de fevereiro, e eu fui novamente na dermato e conversei bastante com ela, tirei todas as minhas dúvidas e hoje eu pude entender melhor tudo que o outro médico prescreveu. Tudo o que me foi passado na última consulta foi mantido, quase tudo, na verdade. Só que agora eu pude entender o que o médico queria com aquela receita, porque da última vez ele não chegou a me explicar exatamente o porquê de cada coisa. Aí agora me explicou
E eu vou falar pra vocês como é que vai funcionar isso. E a ideia desses vídeos é a gente fazer um diário pra acompanhar. Eu vou colocar aqui agora na tela uma imagem de como estava, que eu tirei uma foto ontem na minha pele, que estava bem inflamada. Compartilhei ela com vocês também lá no Instagram. E assim, uma dos motivos que a gente conversou por lá e que eu estava achando que era devido à acne hormonal. Aí, conversando com essa médica hoje, ela levantou uma hipótese que eu acho muito, muito, muito provável que seja, que é a seguinte: a acne se concentra mais nesse lado aqui do meu rosto. Agora eu tô com um protetor solar com cor, então tá um pouquinho amenizado, não dá, tá dando pra ver tanto, mas na imagem que eu coloquei agora há pouco, vocês provavelmente viram melhor. E desse lado eu praticamente não tenho acne, olha só. Esse lado é bem mais liso, concentra mais desse lado. Ela falou que se fosse acne hormonal, muito provavelmente eu estaria com os dois lados do rosto contaminados, inflamados e tal, da mesma forma, ou bem parecido, e não é o caso. Ela perguntou, por acaso você tem costume de estar com a mão sempre no rosto, apoiar a mão, não sei o que, e eu parei pra pensar, e realmente sim, eu tenho muita mania de estar com a mão no rosto, e sempre é desse lado de cá. E outra coisa que influencia muito é o uso do celular e de telefone, que eu sempre que vou atender é desse lado de cá, nunca desse, o telefone do trabalho, sempre desse lado, tudo é desse lado. Então, ela acredita que realmente é uma... eu tô contaminando aqui com bactérias diariamente e provavelmente a minha imunidade tá baixa, que eu acredito que esteja sim, porque eu tô ficando constantemente, tipo, gripada e etc. Então, eu acho que esse diagnóstico dela fez bem mais sentido. Aí, sobre o que eu falei lá com vocês, que ele suspendeu o uso de um monte de coisas que eu uso, principalmente o cleansing oil, não sei o que. Sobre o cleansing oil, o que ela falou? Que se eu percebo que pra minha pele faz bem, e que eu percebo que pra mim não me dá efeito rebote de me causar mais oleosidade ou até acne, que eu posso continuar usando sim. E pelo que ela analisou da minha pele, principalmente na minha zona T e nesse lado de cá, realmente a minha pele tá muito boa nessas áreas, que o problema mesmo tá aqui. E que se fosse o cleansing oil dar algum problema, eu teria problemas no rosto todo, repetindo aquela outra parte do vídeo. Então ela falou que se eu quiser continuar utilizando, eu posso, até porque a base que eu utilizo ela é muito... ela é de 24 horas... E aí, o que acontece? Que ela forma uma barreira bem pesada no rosto e só a água micelar, que é o que ele tinha recomendado pra eu utilizar, realmente não ia resolver o meu problema, que ia acabar entupindo os meus poros, que eu teria que fazer essa limpeza mais eficaz. Então, eu vou continuar usando o cleansing oil, que na verdade eu vou continuar utilizando esse daqui, que é esse daqui, o Take the Day Off da Clinique. Ele é um produto assim, em balme, ó, que ele derrete bem a maquiagem. Então esse daqui é o que eu vou continuar usando pra demaquilar. Aí eu tô aqui com a receita, né, com as indicações, e aí eu vou falando pra vocês como é que vai funcionar. E aí a minha ideia é vir aqui, sei lá, uma vez a cada 10 dias, 15 dias, pra mostrar a evolução da minha pele, pra gente conferir se esse tratamento realmente tá tendo algum efeito. Então vamos lá, eu vou continuar demaquilando então com o meu cleansing oil, que eu amo de paixão. Se você não usa, teste, é maravilhoso a sensação de limpeza, você não precisa esfregar seu rosto, é uma limpeza super gentil assim, eu recomendo, porque você usar algodão, por mais que seja um algodão delicado ou um lencinho demaquilante, você vai estar fazendo atrito com a sua pele. E isso não é legal, e com o cleansing oil é uma coisa tão gentil que você não agride a sua pele, tá? Então eu indico aí que vocês comecem a usar também. Tô falando só do cleansing oil, tá, gente? Mas fale com seu dermatologista de toda forma, tá? Porque cada um pensa de um jeito. E pra lavar o rosto,
Ela me indicou um. Eu falei que eu usava este daqui, da Neutrogena, e eu vou continuar utilizando, que é esse Hydro Boost, que ele é um sabonete que também tem ácido hialurônico e tal. Ela falou que esse tá ótimo. Indicou um outro, que é o Cleanance Gel, só que eu não sei de que marca que é, que aqui não tá escrito. E pra lavar o rosto duas vezes, que é o que eu já faço, que eu lavo o rosto de manhã e à noite. E aplicar o ácido hialurônico, que no caso é este daqui da The Ordinary, que eu já estava utilizando há um tempinho. Que é esse daqui, que é o ácido hialurônico e vitamina B5. Eu acho que é vitamina, gente. Se eu estiver falando bobagem, me perdoem. Então, seguindo aqui as indicações dos médicos, então os dois acabaram indicando quase as mesmas coisas. Com essa médica a gente incluiu o cleansing oil e tiramos a água micelar, então é isso. Aí aqui pela ordem é limpeza, ácido hialurônico, tanto de manhã quanto à noite, e aplicar direto a base, que a base que eu uso é essa daqui da Revlon, a Color Stay 24 horas, que ela fixa pra caramba no rosto, ela fica bem, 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 eu passo de manhã à noite, eu ainda tô com ela. E aí eu falei pra ela, doutora, ele me receitou não passar protetor solar, ir direto pra base. Eu achei isso uma loucura, porque eu sou muito branquinha e tal. E aí ela me explicou o porquê disso. Ela falou assim, que essa base, ela faz uma barreira tão forte no meu rosto, que ela já barra os raios solares. Então, por isso que eu não precisava passar. Eu falei, bom, mas eu não uso protetor solar todos os dias. Essa base aqui na... Ela disse que ela tem protetor solar 15, mas eu nunca confiei em fator de proteção solar de base, eu acho que não é o suficiente. Mas ela falou que como ela faz uma camada bem espessa na pele, ela realmente faz uma barreira. E aí ele me indicou os dois, na verdade, pra utilizar esse protetor solar em pó aqui da Episol. Eu achei o de pele extra clara, ele tem fator de proteção 50, que é inclusive a única coisa que eu estou no rosto agora, exceto um blush, né? Que ele é assim, ó, tá vendo? E aí vem com a esponjinha, que eu cheguei em casa da farmácia e já passei, que eu tava louca pra ver se a cor ia dar certo, e aparentemente deu. Ele tem uma cobertura bem leve, mas eu achei ok. Aí, mas eu falei assim pra ela que mesmo assim eu gostaria de estar usando um protetor solar. Aí ela perguntou qual o protetor solar que eu utilizava. Falei desse daqui da Bioré, que eu adoro. E o meu já tava acabando, eu acabei comprando mais um. Aí ela deu uma pesquisadinha e falou que ok de eu utilizar esse daqui. Mas ela falou que quando eu for usar base, se eu não quiser passar protetor por baixo, tudo bem. Mas se eu quiser, tudo bem também. Então, eu não sei ainda, eu acho que eu vou passar esse e o outro, vou proteger bem a minha pele, porque a gente fez lá umas fotos do meu rosto com aqueles negócios que você faz dermatologista, que vai foto ultravioleta, foto isso, foto aquilo, e eu tô com pretensão pra melasma nessa área aqui, nessa área, e eu fiquei com um pouquinho de medo, então eu prefiro proteger bem o meu rosto do sol. Aí aqui, então depois da base, é essa daqui da Episol, ele indicou também uma outra da Dermage, que é a Dermage Block Compact, mas na farmácia que eu fui não tinha, tinha só essa da Episol, então foi essa mesmo, usei só hoje, faz, sei lá, uma hora que eu apliquei no rosto e por enquanto não tenho muita assim pra falar pra vocês sobre ela, mas aparentemente ela é bem legal sim. Aí aqui no passo 5, né, que já tava na minha prescrição, seria remover à noite com água micelar, mas aí eu vou fazer a mesma limpeza com o cleansing oil, mas o cleansing oil eu só uso à noite mesmo, tá gente, pra remover a maquiagem. De manhã eu só uso o sabonete facial. E aí tem um remédio de manipulação, um creminho de manipulação que eu já mandei fazer. Vai chegar essa semana que eu vou começar a usar. Que ele é com nicotinamida e Axel, que eu não faço ideia do que seja. Eritrocimina, ácido azelaico, ácido glicólico. E tudo em um formato de sérum, que é pra eu usar
dia sim, dia não. Um desses componentes é antibiótico, não sei qual deles. Eu não vou falar as porcentagens aqui, tá, gente? Porque isso é um medicamento que você vai precisar de receita médica. Eu já encomendei, eles vão vir buscar receita pra poder manipular esse medicamento e tal. Então, fale com o seu dermato pra ver o que ele indica melhor pra você. E aí, eu vou aplicar 3 vezes na... Tipo assim, dia sim, dia não, vai ser esse manipulado. E no dia que eu não for usar esse manipulado, eu vou usar esse da The Ordinary, que é o Alpha Arbutin 2% mais HA, que é esse produtinho aqui. Então, eu vou usar um dia o manipulado e um dia esse daqui. Esse daqui, ele serve mais pra tirar as manchas. Então, o manipulado vai me servir pra secar as minhas espinhas e fazer a renovação celular da minha pele. E esse daqui pra ir tirando as manchas. Aí, como sétimo passo, eu vou continuar utilizando esse creminho aqui, que eu já utilizava antes, que é o Revitalift de ácido hialurônico da L'Oréal, que ele é específico pra área dos olhos. Esse eu vou continuar usando, posso usar de dia e à noite. Aí, como secativo pontual de espinhas, ele receitou o Clindoxil Control 5% gel. Ele também é um medicamento que precisa de receita médica para comprar, mas eu já tenho este produtinho aqui, que é um produtinho coreano, que chama AC Clean Up Pink Powder Spot, que é da uma marca coreana que se chama Etude House, que ele funciona super, super bem. Aquelas espinhas bem inflamadas que eu mostrei aí no começo do vídeo, eu tava usando, eu tava ontem, aí de ontem pra hoje eu apliquei esse produtinho aqui pontualmente em cima das espinhas e secou super bem. Eu comprei esse produtinho aqui numa lojinha lá na Liberdade que chama Que Beleza Shop. Eles entregam, tem Instagram, eles fazem entrega também. Alô, Que Beleza Shop, me nota! me marquem eles lá pra eles saberem desse vídeo que eu tô indicando eles também, tá, gente? Vamos ajudar a blogueira aqui, tá bom? Então, aí esse produtinho aqui é muito legal. Agora eu chacoalhei ele, mas na verdade ele fica tipo um pó rosa só aqui no fundo e aqui fica uma aguinha transparente. Aí você vem com um cotonete limpo, aí você só pode colocar ele aqui dentro uma única vez. Aí você molha lá e tira com cuidado e aplica pontualmente em cima das espinhas. E eu coloco antes de dormir e de manhã eu lavo o rosto e retiro. Aí eu falei qual era que eu tava utilizando e que tava funcionando pra mim. Ela falou que eu posso manter nesse daqui, que eu não precisava comprar esse outro que me foi receitado. E via oral, eu vou tomar por 30 dias um medicamento que se chama Limeciclina de 300 mg, que é esse medicamento aqui. E ele só vende com prescrição médica e a bula ficou lá no, na farmácia, então é um medicamento que vocês não vão conseguir comprar também. Que ele é um antibiótico pra ajudar a secar essas espinhas. Inicialmente, o primeiro médico falou pra eu tomar por 15 dias, essa médica falou pra eu tomar por 30 dias. E aí eu vou começar a fazer esse tratamento todo e a ideia é vir aqui conversar com vocês pra gente ir mostrando como é que ficou a minha pele, se tá funcionando ou não, pra gente ter esse diário aí bem registradinho, pra ver como é que acontece tudo isso. E fora isso, também vou ter consulta com a minha ginecologista no final desse mês, que eu não tentei, marquei desde o começo de janeiro, só pra fevereiro, porque ela é super concorrida, assim, não tinha horário pra mais perto. Vou já com os exames feitos e tudo, e ver se tem mesmo alguma coisa a ver essa parte de hormonal, né? Mas, pelo que eu conversei hoje, eu acredito que realmente não deva ser, porque a médica falou que se fosse eu estaria com os dois lados, e ela falou que realmente a minha pele não tem uma oleosidade excessiva, que é uma pele realmente mista, tem mais oleosidade na zona T, também tá bem controlada e tal. Gente, tô aqui editando o vídeo e esqueci de uma informação também. Fora todas essas coisas que eu vou fazer em casa, eu já contratei 2 limpezas de pele
e 2 peelings químicos. Eu vou fazer eles com intervalo de mais ou menos uns 20 dias. Esse peeling químico é aquele que faz a pele descamar toda, que é tipo uma máscara, ela falou que é marronzinha. Vou fazer na próxima segunda-feira. E aí, provavelmente, o próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como que é, não a aplicação do peeling, mas porque eu tenho vergonha de filmar lá no lugar, mas quando eu chegar em casa, ele no meu rosto, e depois quando começar a descamar e tal, aí eu mostro pra vocês como ficou. Enquanto eu tiver na semana do peeling, eu tenho que por, acho que é 5 dias, eles falaram que não, quando eu fizer o peeling eles vão me instruir direitinho, mas pelo que eu me lembro, eu vou ter que ficar 5 dias sem usar aquele manipulado, sem usar o Afabroputin, e acho que eu vou poder usar só o ácido hialurônico, que é aquelas gotinhas mais hidratantes e tal, fazer coisinhas mais leves, porque a pele realmente vai descamar pra dar aquela renovação celular. Então é isso, gente. Deixem aí seus comentários. Me contem se vocês querem ver mesmo mais vídeos dessa série sobre cuidados com a pele. Esses, então, são os produtos que eu vou utilizar daqui pra frente. Hidratante, hidratante mesmo em creme. Ela falou que realmente pra eu tentar evitar. Aí eu falei pra ela que eu gosto mais de como fica a base na minha pele quando eu tô com hidratante por baixo. Principalmente nessa área aqui do bigode chinês e da minha testa. Ela falou que então eu posso utilizar o hidratante pontualmente nessas áreas, mas que sempre eu usando o ácido hialurônico por baixo da base eu já vou sentir uma melhora boa. Como eu não tinha feito esse teste, eu tô sempre passando hidratante mesmo por baixo da base, vou fazer esse teste e no próximo vídeo eu conto pra vocês. Espero que não tenha faltado nenhuma informação nesse vídeo. Se tiver faltado, deixa aqui abaixo nos comentários. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, já deixa o seu like aqui. Se você é novo no canal, já se inscreve. E me segue também lá no Instagram. Eu sou Joy Chagas por lá. Um super beijo e até o próximo vídeo.